Some of 3, 2, 1, go! Hadouken!
E aí, pessoal, tudo beleza? Bem, estamos aqui com um desafio já anteriormente bem passado, que foi de Natal. Temos aqui o Ninjor Noel representando esse desafio de Natal, e é onde vocês podem ver eu estou em primeiro lugar. Então, foi bem difícil, foi bem complicado, pontuação muito alta, então foi muito empenho. Ah, meu amigo Paulo S28 ali tava em sétimo lugar, olha. Muito bom. E aqui nós vemos mais gente aqui, pontuação altíssima. Ah, olha o Carlucci, mais um. O Thanatos, o Antônio também tá aqui. Então a gente vê que realmente foi muito disputado, mas temos aqui, tivemos ali 8 derrotas de 12 e fizemos uma muita pontuação somente com 8 derrotas. E vamos aqui jogar ao menos essa última partida aqui pra gente finalizar e ao menos chegar aos 17, tentar chegar aos 17 mil, né? Bem, o desafio já passou, mas eu não tô lembrado como é que foi. Eu sei que nesse eu fiquei em primeiro lugar, mas não sei se eu consegui vencer essa luta. Mas é isso, beleza, galera? Então é isso, valeu. Por favor, se você é novo aí no canal, se inscreva aí no canal. Deixa aí o seu like, beleza? Compartilha pros amigos pra estarem vendo também. E ative o sininho aí também, pra você estar recebendo notificações de novos vídeos. E dê uma ajuda aí pro Mano Ninja, beleza? Na divulgação. E é isso aí, é nóis. Olha só, pessoal, temos novos amigos, novos parceiros, novos assistentes. Olha só, quando eu, o como é? O Zenyaku assistente eu liberei comprando mesmo. Eu decidi pegar ele mesmo para fechar logo o Zenyaku. Então eu peguei o assistente dele até porque é útil. É meio complicadinho, mas ele é muito útil e então eu decidi pegar ele. Então, depois eu posso estar utilizando ele com líder, depois que eu upar ele. O Dash Assistente, eu consegui ele recentemente com uma premiação de um desafio. Desafio, acho que o do Ninjor de Natal, do Ninjor Noel. Desafio do Ninjor Noel. E o do Preston eu também, eu não estou lembrando muito bem. Eu não sei se foi nesse último desafio que teve, o de virada de ano. Ou não tô lembrando mais qual foi, mas também liberei o Preston. Mas enfim, três novos assistentes para estar nos ajudando mais aqui no jogo. Então, novas ajudas, novas oportunidades, novas chances, novas combinações e ótimo, novas ajudas tanto para os eventos como também para os desafios. Então é isso, galera. Então, muito obrigado. É isso mesmo que eu queria mostrar. Essa é a surpresa.